agora com a queima da fogueira, ao Marcos, todo mundo conhece como Zé Cupim, Carucaca, é médio conhecimento de todos. E também ao Vitor Luquias. Princesas, família Canadazul, agradecem a todos. Para a quarta festa da fogueira. Agora vamos aproveitar a queima da fogueira. Isso aí, Ana. Vamos lá, vamos começar. Pessoal, essa música vocês já sabem que é de praxe, certo? E aqui, ó. Certo, vai começar Da rua ali, ó. Da onde? Da rua ali. Aqui, ó. Da rua ali, ó. Tá vendo? Ó, a rua eu tô, achei que tava dizendo. Nossa, no céu.